nós somos do Blog das Bacanas. A gente invadiu o Ventei hoje pra fazer um vídeo todo especial pra vocês. Com as chaves de uma tendência cara de inverno que a gente ama. As botinhas! E a nossa primeira escolha foi essa botinha da Pé com Pé. Eu adoro botinha de cano curto porque ela é super versátil, dá pra usar com tudo. Um look que eu usaria com essa botinha seria um short jeans e uma t-shirt básica. O que é mais importante ter no sapato é o conforto. E é disso que as crianças precisam. É mesmo, Tereza. E se for bonito, melhor ainda. E por isso a gente pegou esse modelo igual da Pé com Pé. Pra essa botinha daqui, eu acho que a gente poderia botar uma sainha um pouco salmão. Aham. Uhum. Uma blusinha branca. Sem esquecer dos acessórios, que pode ser uma bolsinha. A gente nem sempre gosta de se vestir igual. Muitas vezes a peça que a gente varia é o sapato. E a gente adora botinha de cano longo, né, Alice? É verdade. E pra mostrar, eu escolhi essa daqui, da Ortopé. E eu essa rosa super linda, da Pé com Pé. Pra essas botas, eu acho que a gente pode botar algum vestido preto. Uhum. E algum acessório. É verdade, como um lacinho. Pessoal, na esposa a gente também tem modelinhos mini para as criancinhas cheios de tendência, como esse aqui de franjas. Da classe Pé. Todos esses modelos que vocês viram aqui hoje, você vai achar lá na Esposade. E se você quiser continuar acompanhando a gente, é só você pesquisar arroba blog das bacanas. Gente, e segue também a Esposade no Instagram. E se você gostou do vídeo, curte aí. Curte. Tchau! Tchau!